Olá, filha! Está pronta para começar nosso dia de aventura? Estou, pai. Hoje é dia de preparar nosso café da manhã no fogão. Quer me ajudar a fazer um sanduíche ou um café? Tá bom, pai, eu vou te ajudar. Oi, Alice, você está gostando do seu queijo? Olha que gostoso esse pão e tem um cafezinho ali no bule para a gente tomar. Você vai querer tomar também um cafezinho ou você não gosta? Você só gosta de queijo? Eu gosto com pão com queijo, só isso. Ah, estou com muita fome. Meu Deus do céu. Eu acho que eu vou comer o meu pão agora. Ai, que delícia. Alice, você não vai comer o seu pão também ou só vai comer seu queijo? Ô pai, eu vou comer pão com queijo. Tava delicioso. Olha, filha, aquela ali é uma árvore bem antiga, dá para ver pelo tamanho do tronco. Nossa, é enorme. Quantos anos será que ela tem, filha? Ô pai, eu não sei quantos anos ela tem. Provavelmente mais de 100 anos. A natureza é cheia de história para contar. Eu não sabia, pai, que era quantos anos. 100 anos. Nossa! Agora que exploramos bastante, que tal montar uma cabana para nós descansar, filha? O que você acha? Tá bom, pai, vamos montar a barraca, tá atrás de você. Não. Agora que já está ficando escuro, Alice, é hora de acender a fogueira para preparar o nosso jantar. Vamos fazer sopa ou cachorro quente, filha? Ai, que maravilha! Vamos comer o cachorro quente, Alice. Você vai me acompanhar para comer junto comigo? Vou, pai, te acompanhar. Que tal, Alice? Agora a gente comer marshmallows como sobremesa? Vamos comer, pai, um marshmallow. Não dá. Oi, Alice, tava muito gostoso o marshmallow. Vamos dormir agora, que já está tarde? Vamos dormir, pai? Claro, filha, vamos dormir. Estou indo. Vamos comigo? Eu acordei. Meu pai, certo, tá dormindo ainda. Bom dia, filha! Que dia maravilhoso! Hoje a gente vai fazer uma atividade legal. Adivinha qual atividade que a gente vai fazer hoje? Estou ansiada para essa atividade. E aí, filhota, preparada para pegar o seu primeiro peixinho hoje? Sim, papai, mas será que os peixes vão pegar a isca? Ah, com paciência eles aparecem. A pescaria é assim. Às vezes a gente espera um pouquinho, mas quando o peixe morde, vale a pena. Tá bom, eu vou ficar quietinha para os peixes pegar a isca. Ô pai, os peixes gostam de minhoca? Os peixes acham que a minhoca, filha, é comida fácil. Eles vêm correndo, ou melhor, nadando quando vê uma minhoca. Ô pai, se eu pegar
um peixe gigante, eu vou... Com certeza. Quem sabe você não pega um maior do que o meu? Seria legal, hein, pai? Então vamos pescar agora, Alice. Vamos junto comigo lá no lago. Eu gosto muito de pescar com você, papai. Também adoro esses momentos com você. A pescaria é uma boa desculpa para a gente passar tempo tranquilo e conversar sobre tudo. Segura firme, agora é só puxar devagar. Isso, vai devagarzinho, sem pressa. Parabéns, seu primeiro peixe. Você gostou de pegar o seu primeiro peixe, Alice? Eu gostei, pai. Vamos embora agora? Vamos dar tchau para o pessoal? Vamos, pai. Tchau, pessoal. Inscreva no meu canal. Chuva de likes. Tchau, beijo.